X60 Power entrega 600 watts de potência, uma bateria interna que aguenta até 10 horas de som, é resistente à água, então, gente, sem medo de água, respingos ou chuva leve. É um som ideal para festas que não podem parar. Agora, o X80 Plus sobe o nível, gente, com 800 watts, graves mais fortes, bateria de longa duração e também resistente à água, perfeito para eventos ao ar livre e sons mais pesados. Agora o negócio chegou no máximo, gente. O X120 Boombox tem incríveis 1.200 watts de potência, bateria que chega até 10 horas de reprodução, no alto ainda, resistente à água, isso é um som para eventos grandes. Te entreguei tudo em um só vídeo, potência, bateria e ainda resistente à água. Qual Audiosite é a sua cara? Comenta aqui e prepara para a próxima festa.